E aí, meu? Vamos que vamos, que é nóis. O tamanho das malinhas dos caras. Aí, Paula! Você nem treinou, velho? Tô pronto ainda pra Copa. Videozinho. Certinho, Teixe? Certinho. Ó, tamo em casa aqui, ó. Bandeira do Brasil no fundo, meu. Check-in, daqui 2 horinhas, África. E aí, Paulão? Valeu. E aí, negão? Chegou? Check-in firme. Olha, essa viagem tá uma delícia. Foi tão gostoso. Não tô querendo declarar essa câmera. Tem que pegar um palitinho, botar aqui assim. As molas estão saindo tudo da máquina, ele quer declarar. Menos um, o cara sai de camiseta regata. Ó, Bi, peguei a mãe. Vai, vai. Vai lá, Paulo, não me decepciona. Yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. E aí, Paulão? Cara, fala aí. Vamos mudar pra cá, viu, meu? Gostou da casa que eu pesquisei? Porra, cara, de parabéns, deixa eu fazer uma oferta. E a churra, você viu o detalhe? Vamos lá. Onde vai rolar, João? E o que você tá comendo aí? Não sei, achei lá um negocinho lá, um bolinho. Quer um pouquinho aí, Juninho? Quer dar um pega? Dá um pega. Ó, tamo em casa aqui, ó. Bandeira do Brasil no fundo, meu. Só alegria. A maquininha aqui, ó. Da hora. Qual que é a boa? Estamos indo agora pro jogo, Estados Unidos, Eslovênia. Vamos torcer pro Brasil. Olha só. Olha que camisa. Ó, Coringão na África. Vai, é claro, né? Vai, é claro. Eu nunca imaginava, né, Paulo? Presente. Vai,
Jamaica.